Emerson, você tá bem? Você tá legal? Quero saber. Bom, quem assiste meus vídeos sabe dessa maçaroca toda que é esse canal, que eu falo sobre absolutamente tudo, mas tem uma grande parte do meu canal que eu falo sobre a Austrália. Afinal de contas, eu moro na Austrália, então nada mais natural, não é? E como é muito normal eu estar falando sobre a Austrália, eu tô sempre enaltecendo o lado positivo, mostrando as coisas maravilhosas, as coisas fantásticas de morar num país como a Austrália, que sinceramente é um país maravilhoso. Mas não se iluda, a Austrália não é 100% fantástica como todo mundo pensa, porque aqui tem muitos problemas. Ah, tem. E como tem? E como muita gente que tem a pretensão de morar na Austrália ou simplesmente de estudar me pergunta coisas que às vezes fica difícil de eu falar só maravilhas, eu resolvi então fazer esse vídeo contando o lado negativo de morar na Austrália. Primeira coisa que a gente tem que falar, violência. Olha, não pense que não existe violência aqui na Austrália, isso é um absurdo. Claro que não dá pra comparar com o Brasil, mas não dá mesmo. Até porque uma cidade como Sydney, que é a maior cidade da Austrália, se você for comparar com uma cidade pacata do Brasil, já falei isso antes, é muito mais pacífica. Mas olha, a gente tem problemas de tráfico, a gente tem problema com gangues, a gente tem problema com pessoas que estão sempre bêbadas, sempre altas. Então é muito natural ter violência, sim, nesse país. Então não venha pra cá imaginando que vai ser tudo de bom, que tudo é sempre um mar de rosas, que a sua vida vai ser uma canção. Claro que também não vai ser uma coisa horrorosa, porque afinal de contas a vida anda. Mas você tem que estar preparado sim para passar por alguns problemas, por ver coisas negativas. Não com a mesma intensidade que você vê no Brasil. Vamos deixar isso bem claro, não mesmo. Mas é claro que por ser um país grandioso, um país com mais de 21 milhões de pessoas, algumas coisas ruins acontecem, existem e é normal. Mas olha, eu não tenho intuito nenhum de te assustar, tá? Aqui é um país muito tranquilo sim, a polícia funciona e funciona bem. Mas problemas acontecem. O segundo lado, que pra mim é muito negativo, entender a cultura. É, entender a cultura australiana é um tanto quanto difícil, porque a Austrália é um país muito novo, é um país com 200 anos, então tudo é muito recente, tudo é muito novo. E a Austrália é um país que tem muito de outros países, então por ter essa junção de tantas culturas diferentes, a gente acaba ficando confuso. Até se você pergunta para o australiano sobre a cultura dele, ele sempre vai estar falando do seu background, da sua ascendência. Então é muito normal você estar conversando com um australiano e você estar perguntando de onde você é, ele vai falar, eu sou árabe, eu sou italiano, eu sou francês, ou eu sou inglês. A maioria do australiano não fala que ele é australiano. O fato do pai dele ou do avô dele ser de outro país já é o suficiente para ele achar que ele é de outro país também. E isso é uma coisa meio estranha de entender, meio difícil mesmo. Como que funciona essa cultura? Coisa que a gente brasileiro tem um pouco mais de entendimento, talvez para o Brasil ter mais de 500 anos, né? Não sei. Terceiro problema, que do meu ponto de vista é um dos mais difíceis, entender a língua. Primeiro ponto de entender a língua, entender inglês, por mais que você fale fluente, por mais que você tenha domínio total da língua, não é a sua língua. Se você foi criado num lar onde as pessoas falavam inglês o tempo todo, aí eu acho que fica muito tranquilo. Porém, se você é como eu, que veio pra cá, ou que tá pensando em vir pra cá, e aprendeu na marra a falar inglês, você tem que entender que inglês nunca vai ser uma coisa natural. A não ser que você seja uma pessoa muito especial. Olha, claro que eu falo inglês fluente, claro que eu não tenho mais problemas, mas, de vez em quando, é normal sim eu me pegar sem entender o que eles estão falando. Eu pensar, mas o que significa essa expressão? O que significa essa gíria? O que significa isso? O que significa aquilo? Não é como pensar em português. Mas isso também é outra coisa muito confusa na minha cabeça, porque tem horas que eu tô pensando em inglês, tem horas que eu tô pensando em português, tem horas que eu confundo as duas línguas. É uma palhaçada mesmo. Mas entender a língua é e sempre será um problema. Não importa, você pode morar 10 anos, 100 anos, 1000 anos, você sempre vai ter aquele negócio com a sua língua, com a língua nova. Eu tô morando aqui há 6 anos na Austrália e tem horas que as pessoas falam comigo e eu fico com cara de ué. Eu simplesmente olho... Quê? Tirando também o fato da língua ser diferente, existe o fato do sotaque atrapalhar bastante. É, australiano tem um sotaque muito forte,
Muito forte mesmo. Principalmente pra gente que tá acostumado com o inglês americano ou com o inglês britânico. Quando você chega aqui, você fala, uau, o que que tá acontecendo? Mas isso é muito natural, afinal de contas, no Brasil a gente tem vários sotaques diferentes. Eu posso citar um exemplo. Eu um tempo morei em Florianópolis e não entendia patavinas do que eles falavam. E isso porque a gente falava a mesma língua. Às vezes eu tô falando com gente de Portugal aqui na Austrália, tem horas que eles falam coisas que eu falo, o que que você está falando que eu não entendi absolutamente nada agora? Então a gente tem esse problema também com a nossa língua. Muito natural ter problema com o entendimento de outra língua. Então imagine a gente que não fala inglês, que aprende a falar inglês com aquele sotaque americano, que a gente pensa que é sotaque americano, mas a gente não tem, e chega aqui e ouve um sotaque totalmente diferente. É para deixar qualquer cabeça confusa, né? Então vai se preparando, porque esse vai ser um problema que você vai ter que enfrentar também. Outro problema, as pessoas são diferentes. Ah, mas aí você vai falar, as pessoas são diferentes em qualquer lugar, isso não muda muito. Claro que é verdade, isso não muda muito. Mas existe sim uma coisa daquele calor humano que a gente está acostumado no Brasil que não tem em outros lugares do mundo, não tem. Aliás, aqui, se você tiver todo esse calor humano para dar, se você for essa pessoa tão receptiva para receber também calor humano, as pessoas vão pensar que você é meio maluca, ou que você é outra coisa, né, meio abafa. Claro que conforme você vai conquistando um grau de amizade, as coisas vão mudando. Mas não é igual que a gente tem no Brasil. As pessoas não são receptivas e não são calorosas do mesmo jeito que a gente vê no Brasil. Isso é ponto. E você tem que se acostumar com isso, tá? Então não vem com esse negócio de ficar abraçando e beijando todo mundo que você vai ter problema, tá? Um simples aperto de mão, olá, como vai, tudo bem? Tá muito bom e obrigado. Depois, com o passar do tempo, você pode dar um beijinho e olhe lá. Esse é o problema mais chato na minha opinião. Imposto alto. Aqui na Austrália se paga imposto, viu? E ó, é alto pra caramba. Não, não tem coisa mais irritante quando você vai receber o seu salário, que você pega o seu lerite ou o seu extrato bancário, que você vê aquele desconto absurdo. É, se paga muito imposto aqui, muito imposto mesmo. Mas também é tudo muito relativo. Se você não ganha tão bem, você não paga imposto tão alto. Dependendo do caso, você nem paga imposto. Mas na grande maioria das vezes, como o australiano ganha bem e ganha muito bem, ele também paga muito bem. O que também não deixa de ser uma forma natural das pessoas terem o mesmo padrão de vida. Ou seja, a grande maioria das pessoas na Austrália são classe média. Então, quem ganha pouco, paga muito pouco de imposto. Quem ganha muito, paga muito imposto. No final das contas, as coisas estão meio balançadas. Então, às vezes, eu nem sei se vale a pena ganhar muito, viu? Porque o que você fica irritado com o imposto que você paga... Eu tenho horas que eu tenho vontade de chorar quando eu vejo meu extrato bancário. Porque, olha... Mas também tem um lado positivo de pagar muito imposto. Você vê que ele é muito bem usado na área de saúde, na área de esporte, na área de educação, pavimentação. Quer dizer, aqui o imposto que você paga, ele é usado sim em seu prol. Então, o lado positivo do lado negativo. Então, fica no meio termo e abafa. Esse também é um dos pontos mais difíceis para mim. E acho que vai ser difícil para você também se você tiver com vontade de morar no exterior. Saudade. Saudade é uma coisa que machuca, que dói, né? Mas não tem como fugir dela, porque se você mora longe das pessoas que você ama, você vai sentir saudade. Pois é, o fato de eu morar na Austrália faz com que eu sinta muita saudade, mas muita saudade da minha família, dos meus amigos. Mas eu não posso mudar isso. A melhor forma de acabar um pouquinho com essa saudade é telefonar quase o tempo todo para essas pessoas. Usar o Skype, então tá fazendo sempre videoconferências. E sempre quando der, tá indo visitando o Brasil. Ou então, trazer essas pessoas pra Austrália. Mas isso custa uma fortuna. É, saudade é uma merda. E também outra coisa muito negativa é que quando você quer voltar pro Brasil pra visitar a sua família, além de custar muito caro, porque olha, quando você pega uma promoção, e tem que ser a promoção, você vai pagar uma média de 1.500 dólares, que dá uma média de 3 mil reais uma passagem. 3 mil reais uma passagem, vamos combinar, é grana, né? Isso é promoção, eu já cheguei a pagar 6 mil reais, tá? Numa passagem de ida e vinda. Mas a saudade era tão grande, fazer o quê? E além disso, tem o desconforto de você viajar horas e horas e horas. Pro quê? Pro quê?
não existe voo direto São Paulo-Sydney. É, não existe. Então você tem que pegar. Existem várias rotas, tá? Mas a rota mais comum é você ir de São Paulo para Santiago, São Paulo para Buenos Aires, de lá você fazer uma conexão e aí sim, em alguns casos você consegue um voo direto para Sydney. Mas na grande maioria das vezes você acaba fazendo São Paulo, Santiago, Santiago, Auckland e Auckland, Sydney. Então é bem demorado. Na maioria das vezes, com conexão, com tempo de espera e tudo mais, você vai demorar uma média de 23 a 24 horas viajando. Imagina o que é isso. Fora que quando você chega na Austrália, tem ainda um fuso horário de 13 horas de diferença. Então é pra deixar qualquer cabeça maluca mesmo, né? Isso eu acho que é o pior, é deixar a pessoa com jet lag, a pessoa ficar maluca por umas 2 semanas. Enfim, é o lado ruim, bem negativo de morar na Austrália. Quando você tem que ir e vir e... Bom, tem muito mais coisas negativas, mas eu não vou ser hipócrita, né? Eu não vou ficar fazendo um vídeo só falando de lado negativo, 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 porque é muito ruim ver coisas chatas, coisas negativas. É muito ruim ver coisas chatas, eu não gosto. Mas por que eu tô fazendo esse vídeo? Pra mostrar pra você que o mundo não é um mar de rosas, que tudo tem um lado positivo e um lado negativo, e que é aí que a gente tenta balançar pra ter uma vida coerente, uma vida saudável, uma vida alegre. Tudo depende de você, sabe por quê? Não pensa que você vai sair do Brasil e vir morar na Austrália, ou na Inglaterra, ou nos Estados Unidos, no Canadá, ou whatever, e que você vai ser feliz para sempre. Não, porque você vai enfrentar problemas sim. E sabe de onde é que vem o lado positivo? Sabe de onde vem o lado legal de morar em outro país? Vem de você. Porque só você pode carregar essa felicidade dentro de você. Então, se você é um cara feliz e você tenta ver o lado positivo, mesmo estando vivendo uma coisa negativa, a vida vai fazer muito mais sentido sim. E também, como eu disse, não vou ser hipócrita, né? Não faz sentido eu ficar falando só de coisas negativas da Austrália, porque afinal de contas foi esse país que eu escolhi para morar, foi esse país que eu escolhi para viver, para ter a minha vida e me tornar um australiano. Então eu amo muito sim esse país, apesar das coisas ruins, e isso abafa. Tem gente que pensa completamente diferente, mas esse é o meu ponto de vista, vamos deixar bem claro, tá? Então é isso, eu espero que você tenha gostado. Muito obrigado pela sua audiência e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!